A rede e o pescador estava no rio e pescou uma imagem muito conhecida, e esses dois instrumentos hoje ganharam a nova vida. Porque enquanto existir gente nesse planeta, essa imagem jamais será esquecida. Porque depois de Deus nesse mundo, quem manda é Nossa Senhora Aparecida. Manuelson de Pesqueira, a rede e o pescador. A rede e o pescador estava no rio e pescou uma imagem muito conhecida, e esses dois instrumentos hoje ganharam a nova vida. Porque enquanto existir gente nesse planeta, essa imagem jamais será esquecida. Porque depois de Deus nesse mundo, quem manda é Nossa Senhora Aparecida. Manuelson de Pesqueira, a rede e o pescador.